Tivemos uma reunião muito proveitosa na Comissão de Desenvolvimento Regional, quando apresentamos formalmente o Consórcio Brasil Central. Agora viemos aqui ao presidente do Senado trazer a apresentação do consórcio e, ao mesmo tempo, pedir a continuidade do apoio do Senado aos projetos que dizem respeito ao Pacto Federativo, à Concertação Federativa. Em ambos os casos, tanto na Comissão de Desenvolvimento Regional quanto aqui na presidência do Senado, fomos extremamente bem recebidos. Reconhecemos que o Senado e a Câmara nos ajudaram muito nesse ano em muitas pautas de interesse dos estados e estamos esperançosos que algumas outras pautas ainda possam ser desenvolvidas. O presidente Renan está disposto a encaminhar a pauta de interesses da região, que é uma pauta federativa. Eu entendo que nós estamos diante de algo novo, que 6 estados se unem não para competir, mas para cooperar entre si e buscar melhores condições que permitam o desenvolvimento sustentável de toda a região. Foi tratado dentro do projeto que revisa o ICMS, da necessidade da aprovação do projeto de repatriação dos recursos e que eles possam ser utilizados num fundo de caráter constitucional para dar segurança aos estados que vão perder receita com o ICMS.